E assim, aqui temos agora um programa que simplesmente imprime algo na tela. Então, não vamos colocar isso no contexto de onde paramos da última vez, no contexto do Scratch e das entradas e saídas. Discutimos da última vez, é claro, funções e argumentos. Funções, novamente, são aquelas ações e verbos como dizer ou perguntar ou algo parecido. Os argumentos eram as entradas para essas funções, geralmente naqueles pequenos campos brancos que no Scratch você podia digitar palavras ou números. Vamos ver que em todas as linguagens existem estes termos. Tem essa mesma capacidade. E vamos começar a traduzir uma dessas coisas para outra. Então, por exemplo, vamos colocar este mesmo programa em C no contexto do Scratch. Isto é o que o Hello World parecia na semana passada, na forma de uma função. Esta semana, é claro, aparece aqui um print. E então os parênteses, e perceba que são deliberadamente projetados no mundo do Scratch para se assemelhar à mesma forma. Mesmo que este seja um campo branco, você meio que entende que está meio que lembrando essa mesma ideia com os parênteses. Tecnicamente, a função em C não é say. Nem sequer se chama print. Chama-se printf. O F significa formatado, mas veremos o que isso significa no futuro. Mas printf é a função análoga mais próxima do say no mundo C. Observe que se você quiser imprimir algo como Hello World ou Hello CS50 em C, você não apenas escreve as palavras como fizemos na semana passada. Você também teve que adicionar algo, percebe? O que está faltando nesta versão? Sim, então as aspas duplas à esquerda e à direita. Então, isso é necessário em C sempre que você tiver uma sequência de palavras. Eu estou usando essa palavra deliberadamente. Sempre que você tiver várias palavras como essa, isto é conhecido como uma string de caracteres, como veremos. E você tem que colocá-lo entre aspas duplas, não aspas simples. Há uma outra coisa estúpida que precisamos ter no meu código C para que essa função faça algo. Que é o quê? Ponto e vírgula. Então, assim como em nosso mundo humano, você eventualmente adquire o hábito de usar, pelo menos na escrita formal, pontos. Ponto e vírgula é geralmente o que você usa para terminar seu pensamento no mundo da programação em C. Muito bem, então temos essa função. Agora, em que isso realmente se encaixa em termos de modelo mental? Bem, as funções têm argumentos. E acontece que as funções podem ter diferentes tipos de saída. E, na verdade, já vimos os dois na semana passada. Um tipo de saída de uma função pode ser algo chamado de efeito colateral. E geralmente se refere a algo visual, como algo que apareceu na tela ou um som tocado no seu computador. É uma espécie de efeito colateral da função fazendo o que quer. E de fato, na semana passada, vimos isso no contexto de passar algo como Hello World com entrada para a função say. E vimos na tela Hello World. Mas foi meio que único. É isso e pronto. Você não pode realmente fazer nada com essa saída visual, além de consumi-la visualmente com seus olhos humanos.